seja muito bem-vindo aqui ao CSA. Nós temos algumas perguntas dos profissionais que não puderam estar aqui presente, então vou replicar elas para você, para que você possa responder e também se apresentar aqui ao clube, aos torcedores e a todo mundo. Tá legal. Tainá Mello, Vavá Brasil. Ximenes, bom dia e seja bem-vindo ao CSA. Nos seus últimos dois trabalhos, falava-se muito na imprensa de problemas financeiros e até de atrasos salariais desses clubes. Mas o Santos chegou à final da Libertadores da América e o Avaí no passado voltou à Série A. O CSA apresenta estabilidade financeira e difere um pouco das últimas equipes que você passou. Esse importante aspecto tende a facilitar o seu trabalho? E até que ponto o futebol brasileiro, com a janela de transferências, ajuda ou prejudica o trabalho de um executivo do futebol? Bom dia. É engraçado que em pleno 2021 e mesmo em 2022 a gente ainda está falando de clubes do futebol brasileiro com atraso de salário, né? É uma estrutura crônica que a gente vive no nosso futebol. Acho que a gente está num momento muito importante aqui no Brasil de transformação da mentalidade e chegar num clube como o CSA com uma estrutura e um planejamento financeiro organizado, preparado para enfrentar um campeonato sabendo que tem recursos para disputá-los, sem dúvida nenhuma, nos dá tranquilidade e digo até mais, foi até um dos motivos que me fizeram estar aqui, né? Certamente me anima muito saber que a gente pode estar preocupado com as coisas que realmente devemos preocupar no futebol. Com relação à janela, o primeiro campeonato que a gente está disputando, a primeira temporada que a gente está disputando, com essa situação nas competições nacionais, né? Na competição da Série B, especificamente para nós, é muito importante essa situação. É um aprendizado que todos vão passar, né? O CSA certamente está passando por esse aprendizado pelas escolhas que fez até o fechamento da janela. A gente vai precisar absorver isso até que a janela abra novamente, né? Eu acho que, naturalmente, com o passar do tempo, os clubes vão estar se acostumando mais a essas situações e vão se adaptar melhor. Mas eu penso que a janela, ela é positiva no sentido de que o clube precisa entender que ele precisa assumir a consequência das suas escolhas, né? Talvez a estrutura financeira dos clubes seja tão deficitária porque o fato de não termos janela, muitas vezes os clubes cediam a pressões simplesmente porque os resultados não aconteciam e faziam contratações sem ter condição de suportar financeiramente a isso. Então, eu vejo como positiva a questão da janela e vejo o fato do CSA ter uma estrutura financeira como algo muito positivo. O CSA já vem de 2 anos batendo na trave para o acesso. Os níveis de contratação para um clube que projeta acesso devem ser com pensamento a longo prazo, ou seja, já montando uma possível base para uma primeira divisão? Puxa vida. Vamos lá, vamos falar primeiro do histórico recente do CSA. O que eu falo sempre, o passado é referência, mas não serve de guia, né? O passado serve como experiência, mas não garante nada do que vai acontecer no futuro. O fato do CSA ter batido na trave aí, até no último jogo com condição de subir, sem dúvida nenhuma, gerou uma expectativa ano passado, mas não garante nada esse ano. Todos nós começamos com a mesma quantidade de pontos no início do campeonato. Eu acho que isso dá uma expectativa grande, mas, como eu disse, não serve como guia para o futuro. A segunda pergunta... Fala sobre, no caso... A contratação. Isso, para um clube que projeta acesso, como deve ser o pensamento? A longo prazo, já talvez pensando que talvez você pode manter essa base para caso você chegue... Ah, sim. Esse é um problema sério que os clubes da Série B vivem, né? Se eles fazem contratos curtos e tem sucesso, eles acabam perdendo jogadores.
Se fazem contratos longos e não têm sucesso, eles precisam manter os jogadores para próximos anos. Então, são situações que elas são muito difíceis de serem tomadas as decisões. É claro que isso aumenta a responsabilidade das pessoas que estão à frente do trabalho no clube. Eu penso que o equilíbrio dentro dessas ações é o mais importante. Não dá para você fazer muitas contratações de longo prazo que você pode não ter o sucesso que você espera, e da mesma forma você não pode ter um elenco com contratos muito curtos. Então o equilíbrio sempre acaba sendo a palavra-chave para um bom trabalho. Eu espero que a gente alcance isso aqui no CSA. Ele fez uma segunda pergunta, Jorge Félix. Ele queria saber o que potencializou a sua decisão em aceitar o convite e vir para o CSA. Puxa vida. Eu acho que o motivo principal tem nome e sobrenome. O presidente Omar Coelho é um amigo querido que eu tenho, é uma pessoa que eu conheço a sua história, eu conheço a retidão do caráter que ele tem, e sem dúvida nenhuma, ter abraçado esse desafio imenso aqui, eu devo muito à amizade que eu tenho com o presidente Omar Coelho. Eu não posso deixar de citar que o CSA, ele vem, pelo menos desde o ano de 2015, um clube que sequer tinha série, né? Ele é um dos dois únicos clubes no mundo que teve 4 acessos consecutivos. Ele tem uma torcida apaixonada pelo seu clube, que eu quero, desde já, primeiro agradecer as inúmeras mensagens que eu recebi da torcida do CSA, dizer que, para que um torcedor assuma um local de fala na construção do seu time, ele precisa se tornar sócio. Eu acho que é fundamental. A gente só vai conseguir equilibrar essa batalha absolutamente injusta com os clubes do Sul e da divisão de dinheiro que temos aqui no Nordeste, de clubes de porte médio, como é o caso hoje do CSA, mas eu tenho certeza que não será isso no médio prazo, é que a gente realmente tenha associações em massa. É muito importante que o sócio do CSA, ele assuma esse lugar de fazer com que o CSA realmente tenha o maior número de sócios possível, para que ele tenha força suficiente para brigar com os objetivos que ele tem. Eu acho que isso também é outro ponto fundamental. Então, a estrutura que o CSA tem, aliada à minha amizade com o Dr. Omar Coelho, sem dúvida nenhuma foram razões importantes para eu tomar essa decisão de vir aqui, porque é um desafio imenso. A gente não pode fugir que a gente está disputando a maior Série B de todos os tempos. A gente tem 6 campeões brasileiros disputando a Série B, a gente só tem 4 vagas. Se os 4 campeões brasileiros, se 4 campeões brasileiros subirem, já temos 2 campeões brasileiros fora da Série A do Campeonato Brasileiro do ano que vem. Como a gente vai precisar buscar um lugar? Aí a gente vai ter que empurrar mais um campeão brasileiro para fora do acesso, o que aumenta absurdamente o nosso desafio. Porém, eu quero também fixar isso nessa primeira conversa nossa, um clube, ele só se sustenta se ele tiver um crescimento realmente com visão de longo prazo. Subir para a Série A é fantástico, mas subir para cair no próximo ano não adianta quase nada. É muito importante que você crie bases que possam ser sustentáveis para que um clube, a médio prazo, quando ele chegue num Campeonato Brasileiro da Série A, ele chegue para ficar. Como já tivemos aí o Juventude, que ficou 11 anos na Série A do Campeonato Brasileiro e, quando caiu, foi parar na Série C do Campeonato Brasileiro. O Figueirense, que passou por quase 13 anos na Série A do Campeonato Brasileiro, hoje disputa a Série C do Campeonato. O Joinville, que em 2015 chegou na Série A do Campeonato Brasileiro, hoje não disputa sequer a Série D. Então, eu penso que a gente precisa ter responsabilidade e, antes de mais nada, todas as pessoas que envolvem um clube do tamanho do CSA precisam ter a consciência que, para crescer, é preciso ter noção do seu exato tamanho. A paixão do torcedor pelo seu clube muitas vezes fazem com que eles tenham uma noção exata do tamanho do seu clube. E, para crescer, é importante saber onde a gente está. Agora nós temos Adelmo Muniz, do canal CSA Romão, e também a Laura Souza, da TV Gazeta. Eles mandaram perguntas num contexto bem parecido. Eu queria que
você falasse dos seus projetos iniciais agora à frente da diretoria executiva de futebol do CSA. Então, eu acho que o grande desafio que um gestor tem quando ele chega a um clube é mostrar que a função dele não se limita à contratação e demissão de jogadores. Muito pelo contrário, tem funções muito mais profundas e muito mais importantes. E são essas que eu chego aqui para fazer. É procurar colocar processos dentro do clube, continuar o avanço que o CSA teve desde a gestão do ex-presidente Rafael Tenório, que é o atual presidente do Conselho Deliberativo, peça importantíssima na história do CSA. A gente não pode nunca esquecer o passado do clube que nos trouxe até aqui, trazer realmente estruturas suficientes para que o CSA possa crescer de uma maneira sustentada, capacitar os profissionais que estão aqui, que muitas das vezes não têm condição de serem capacitados na medida necessária para um clube que tem as ambições do CSA, mas, naturalmente, a gente vai precisar conduzir os trabalhos perante ao elenco, dando tranquilidade ao treinador Moza, para que possa fazer o melhor do seu trabalho perante a equipe, e nos momentos que a gente tiver oportunidade de contratação de atletas, que são os períodos onde a janela se abre, naturalmente a gente vai estar atento ao mercado. Marco Almeida, a Hora Alagoas. Felipe, seja bem-vindo a Alagoas e ao CSA. Mesmo com a manutenção de uma base do elenco que encerrou 2021 muito bem, o CSA nesse momento passa por um momento de turbulência na temporada. É com a janela fechada e a possibilidade de contratações restrita a atletas sem contrato, você aposta em um pacote de reforços antes da janela ou o CSA vai reinventar e buscar uma evolução com o grupo que tem atualmente? Bom, olha que legal. Eu não concordo tanto com a manutenção da maioria do elenco. Eu penso que o CSA na Série A do ano passado. Porque às vezes se mantém em quantidade, mas não se mantém um elenco dentro das posições estratégicas de uma equipe. Eu acho que o CSA está pagando um preço por isso. O segundo ponto que eu acho importante que a gente consiga separar, a gente precisa separar performance de resultado. Eu acho que o resultado dentro de campo do CSA não está refletindo a performance que ele tem dentro de campo, que é boa. Né? Às vezes, o CSA não está conseguindo traduzir em resultado dentro de campo o que ele tem produzindo dentro dos 90 minutos. Eu acho que isso não é o ideal, mas é muito melhor se a gente não tivesse tendo uma performance dentro de campo. Eu acho que, antes de mais nada, não dá para a gente pensar em pacote de reforços antes de uma janela, porque a gente tem uma janela que a gente precisa respeitar. A gente não pode contratar jogadores, até porque não temos folga no orçamento. Eu senti isso nas minhas negociações. O vice-presidente Valmar, ele não tem muito coração, ele negociou de uma forma muito dura o meu contrato, e eu acho que isso é muito bacana, porque agora eu sei que a gente vai ter do lado de cada mesa alguém para defender os interesses do CSA. A gente precisa respeitar essa tabela, essa janela, e antes de mais nada, dar tranquilidade e segurança para as pessoas que estão aqui, desde o líder da equipe, o principal líder, que é o Moza, e toda a sua comissão técnica, chegando nos atletas que têm contrato com o CSA e que eu tenho certeza absoluta que podem render dentro de campo mais do que estão rendendo e trazer melhores resultados. Eu quero fazer só um parênteses aqui, falar um oi para o meu querido Leandro, que é um amigo coordenador técnico que eu estou vendo ali. Um prazer te ver, Leandro. Felipe, boa sorte. Obrigado. Obrigado, Felipe. Sou o Arno Oliveira, da Rádio 98.3. E você falou aí desse processo que o CSA agora não pode estar vivendo esse clima de ameaça de demissão, as contratações que não podem acontecer. Mas o CSA está vivendo um momento assim delicado, né? Porque estamos num campeonato já de desenvolvimento, campeonato brasileiro. E os resultados não estão sendo aqueles desejados e que exigem de um clube. No momento como esse, a famosa cultura, né? Tem que somar pontos em casa, os gols não têm saído. Então, como, pela sua inovação, pelo seu trabalho que você faz moderno, extrair isso dos jogadores, colocar em prática nesse momento com o trabalho do Moza, para que esses resultados venham de imediato
até que essas contratações, se necessárias, sejam realizadas? Olha só, primeiro eu não tenho muito de moderno, não, porque eu já tenho mais de 35 anos de vida totalmente dedicadas ao esporte. Eu penso que a capacidade de trazer inovação, ela parte do princípio que o gestor tem de se abrir para o novo. O futebol muda constantemente, assim como o mundo vem mudando constantemente. Eu tenho certeza que eu posso contribuir com isso junto ao CSA, respeitando a história e a cultura do povo alagoano. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto, eu penso que um gestor, um diretor executivo, que é a função que vocês estão nomeando, o cargo que eu estou assumindo aqui, ele precisa ser caracterizado por alguns pontos importantes. Primeiro, é ter resistência para trabalhar sob pressão. O futebol é, por natureza, um esporte volátil, de muita pressão e de muita exposição perante ao público. Então, você tem que suportar a pressão. O segundo ponto, você não pode ter medo de tomar decisões. E, às vezes, manter um trabalho já é uma decisão. Segurar um elenco já é uma decisão. Fortalecer conceitos já é uma decisão. Não se transforma resultados dentro de campo única e exclusivamente demitindo e contratando jogadores. Aliás, essa é uma política que o futebol brasileiro faz há 100 anos e, por isso, estamos nessa situação falimentar do futebol brasileiro. Não estou falando do CSA, não, estou falando do futebol brasileiro como um todo. O CSA, com muito orgulho, é o 16º clube do futebol brasileiro que eu trabalho. E essa é uma situação que ela vem sendo repetida há 100 anos, e a gente vê aí clubes centenários que, se fossem empresa, já teriam falido. Então, eu penso que responsabilidade na gestão, coragem para tomar decisão e, principalmente, capacidade de suportar os momentos de dificuldade que um clube passa, que é o caso do CSA, que eu tenho certeza que é uma dificuldade momentânea, certamente que diferem um gestor que obtém bons resultados que obtém daquele que obtém maus resultados. Então, você acredita que com esse grupo aí, um trabalho novo que possa ser realizado, o CSA possa se sobressair por esse mesmo grupo e até minimizar uma possibilidade de reforço? Olha, a única coisa que eu acredito é no trabalho. Eu sou péssimo para fazer previsões, principalmente do futuro. Eu já perdi campeonatos ganhos e já ganhei campeonatos que eu nunca esperava. Eu não sou o tipo do profissional, e o público alagoano e a imensa torcida azulina vai entender que eu não sou uma pessoa de frases prontas, de promessas que você vem aqui fazer na frente do microfone quando você chega e para depois, um mês depois, você tem que ficar dando explicações. O futebol é uma atividade muito complexa, muito difícil. Não é simples da gente transformar uma equipe e conduzi-la até o resultado que todos esperam, e eu, mais do que ninguém, também espero isso. Ninguém está satisfeito dentro do CSA com os resultados que estão acontecendo hoje, mas eu duvido que esteja alguém menos satisfeito do que o grupo que já está aí. Tenho certeza absoluta disso. Eu fiz questão, antes de aceitar o convite do presidente Omar Coelho, de falar com o Mozart. Eu liguei para ele. É um treinador que eu vejo com os melhores olhos. Ele vem desenvolvendo um trabalho, é um treinador que ele está num processo de formação muito interessante. Ele tem fundamentos, ele tem princípios, ele tem uma ascensão sobre esse grupo que é muito fácil da gente notar. Os resultados realmente não estão condizendo com a performance dentro de campo do clube, e eu espero que eu possa contribuir para isso, mas sem falsas promessas, porque isso normalmente finaliza com péssimos resultados dentro de campo e cobranças excessivas. E eu espero poder cumprir o meu contrato aqui no CSA até o final. O que é que ele falou que é essencial para mudar esse quadro? Como é que foi esse diálogo de vocês em termos práticos? Olha, a chance de eu comentar sobre você da conversa que eu tive com o Moza, ela não existe. São conversas muito internas, que a gente precisa preservá-las. Eu acho isso que é muito importante. Eu vou conhecer toda a comissão técnica, todo o elenco. O que eu posso entregar para vocês hoje, garanto que eu farei até
o último dia que eu tiver aqui no CSA, é trabalho muito duro em quantidade e em qualidade. Vocês podem ter certeza. Eu tenho uma condução de trabalho que tem um volume muito alto e, normalmente, essa é a fórmula que eu sempre encontro para a gente ter sucesso, né? Dormir tarde e acordar cedo. A sua agenda é muito reconhecida, né? Seu conhecimento amplo do futebol, dos jogadores. O que é que você se oferece em termos de algum orçamento, seja, por exemplo, com essa, o que você tem realmente a oferecer para o clube, trazer para o clube futuramente? Conhecimento sem resultado, você vira uma teoria que não serve para nada, né? Resultado sem conhecimento dá pouca prolongamento de resultados positivos. São aqueles famosos voos de pato que a gente vê em tantos clubes que têm bons resultados e não conseguem mantê-los. Eu acho que aliar conhecimento com resultados práticos é o grande desafio. Eu acho que eu posso contribuir isso com a minha história. A minha história vem mostrando isso ao longo de toda a minha vida. Mas, como eu disse, o passado é somente referência, não serve como guia. A gente precisa estar comprovando todos os dias que você tem capacidade de transformar o seu conhecimento em resultados práticos. Nós temos agora, de hoje até o final do ano, 31 jogos para disputar com o CSA. Foram 7 rodadas. O CSA é o clube que mais jogou em todas as séries até agora, porém, agora a gente tem um calendário que, entre aspas, vai nos dar um fôlego para que a gente possa recuperar mais, que a gente possa treinar mais, que a gente possa se preparar mais para o que tem pela frente. Eu espero que a gente consiga os resultados que a gente precisa, dizendo que o campeonato é muito duro. Eu vou finalizar, lembrando que eu conversei com alguns jogadores, e tem jogadores que já chegaram a trabalhar até com você na base, no Atlético, né? E se fala muito bem do seu trabalho. Hoje o CSA voltou a ter uma base. Sim. Né? O CSA está disputando o Sub-17. Sim. Tá? O Sub-20 está treinando. Também. O que, diante da sua primeira fala na coletiva, né, desse trabalho a longo prazo, com certeza isso vai agregar muito para o clube, né? O que o CSA está fazendo hoje, gostaria que você fosse explícito nesse tipo tá. de trabalho que o CSA está fazendo tá. agora e valorização dessas categorias. Tá, sem dúvida nenhuma, o fato do CSA estar construindo o seu CT, sem dúvida nenhuma, do CSA estar preparando os fundamentos para um futuro, também foram motivos que me trouxeram aqui. Eu quero aqui contribuir para que o CSA tenha bases e estruturas sólidas, não para daqui a um ano, mas para daqui a 5, daqui a 10, daqui a 20, independente do tempo que eu fique aqui. A construção, ela é sólida quando ela tem bons fundamentos. Eu acho que eu posso contribuir com isso, desde o trabalho de base do Sub-17, que hoje é a primeira categoria, né, até o profissional, nesses fundamentos, nessas estruturas, na montagem desses processos, na capacitação dos profissionais que estão aqui. Quanto aos atletas que você falou, eu tenho um orgulho tremendo de já ter trabalhado com o Erley. O Erley foi meu atleta no Atlético Mineiro 2007-2008, que é um líder por excelência, um atleta de altíssimo nível, com a mentalidade muito forte, um atleta que se entrega muito. Para vocês terem uma ideia, o Erley, ele era... trabalhava no Atlético Mineiro e, através da minha, do meu conselho, ele foi disputar a segunda divisão do Campeonato Carioca pelo América do Rio, e isso foi um grande transformador na carreira dele, para ter essa carreira vitoriosa que ele tem. Eu já trabalhei com o Diego Renan ano passado no CSA, conquistamos o acesso. No Havaí. Trabalhei com o Lourenço também no Havaí, conquistamos o acesso. Tive a oportunidade de liderar o Gabriel no Flamengo, né, quando ele esteve no Flamengo, saindo do Bahia. Então, acho que isso já é muito bacana. Eu trabalhei por mais de 3 anos com o Denis Ivamura, que é auxiliar do Moza, lá no Curitiba, em 2010, que eu falo, a qualidade e o defeito de ser velho é porque você já trabalhou com muita gente há muito tempo atrás. E tem aqui meu querido Gilson Romero, que é superintendente administrativo, que faz parte de uma comunidade que temos, meu querido Ricardo, que é também um querido, que faz parte da comissão técnica, e outros membros aqui do CSA, que para mim certamente vai facilitar muito, né? Tudo que a gente pode fazer, sem deixar nunca de todos os dias tomar uma água do Lumário, que tem 27 anos de CSA
se eu não falar isso, eu tenho certeza que eu já não tomaria uma cerveja à tarde, não seria paga. Então, beber da água do Lumário é importante para que a gente tenha uma cervejinha no final de semana para comemorar os 3 pontos das vitórias. Na verdade, eu acho que a gente tem de acabar logo a coletiva, que eu vou com o elenco, eu vou almoçar com o grupo, vou direto para o Recife, óbvio, né? Eu preciso estar junto com o grupo, porque depois do jogo contra o Náutico, a gente tem 10 dias, né, de folga, eu vou estar os 10 dias aqui em Alagoas, aqui em Maceió. Até já falo para todos vocês da imprensa que eu vou seguir as determinações do Departamento de Comunicação do clube. Então, todas as vezes, para poder marcar entrevistas, todos os meios, que vocês falem com o Departamento de Comunicação do clube, que eu vou seguir estritamente as regras que me forem passadas por eles. E, para terminar, uma coisa que eu falo, eu tenho mídia social, que é um Instagram, mas o meu Instagram, ele não é feito para falar do trabalho diário que eu tenho nos clubes. O Instagram é feito para mostrar um pouco e estudar um pouco mais sobre gestão e governança do futebol de uma maneira mais ampla. Então, eu já digo o seguinte, palavras de baixo calão são bloqueadas imediatamente e eu não converso lá sobre contratação, demissão, não choro derrotas e não comemoro vitórias através do Instagram. Meu trabalho no CSA é feito aqui através dos meios de comunicação oficiais do clube. Boa sorte. Muito obrigado.